Fala galera, M4VN na área com mais um vídeo pra vocês. E hoje galera, mano, eu vim trazer aqui a atualização do Watch Dogs 2 para o nosso Android, beleza? E manos, agora esse jogo tá ficando cada vez melhor. Agora foi adicionado um drone no jogo, então eu vou estar mostrando pra vocês na gameplay. Mas antes, deixa like no vídeo, se inscreve aí no canal caso você não é inscrito, ativa o sininho das notificações para você não estar perdendo nenhum vídeo aqui no canal, pois aqui é vídeo todos os dias, sim mano, é todo dia, velho. Não, você ouviu, mano, é todo dia, velho, é todo dia, mano. Então, se inscreve, deixa o seu like e ativa o sininho para você não estar perdendo nenhum vídeo, pois como eu falei, é vídeo todo dia, beleza? Então, agora sem enrolação, lembrando que os créditos aqui ao criador tá aqui na descrição do vídeo. Agora sim, bom, pra gente estar baixando, a gente só vai estar precisando aí, na verdade, para estar instalando, a gente vai estar precisando do Yes File Explorer. E para estar baixando, não vamos estar precisando de nada. Só basta você estar apertando no link do jogo, estar apertando em download ou em baixar, beleza? Dependendo se a sua página foi traduzida. E pronto, vai estar começando. Após isso, vamos estar entrando no Yes File Explorer. Link dele aqui na descrição do vídeo também. Agora vamos na primeira opção, armazenamento interno. Vamos na pasta download e aqui vai estar o ícone do nosso jogo, ok? Então, bom, vamos estar apertando em cima dele, vamos estar apertando ali embaixo em instalar. Caso peça para estar selecionando o método de instalação, você selecione instalador do pacote. Agora aperte em instalar. E caso dê configurações bloqueadas, vocês vão em configurações, segurança e marque a opção fontes desconhecidas, beleza? E é dois. Bom, quando terminar, vamos estar apertando em concluído, ok? Vamos estar apertando e segurando em cima do ícone do nosso jogo. Vamos ali embaixo na opção do meio em apagar e vamos dar um ok. Pronto, o nosso jogo já está instalado e pronto para ser jogado. Então é isso, eu vou estar entrando aqui nele para estar mostrando que tá pegando tudo de buenas e é dois. Então eu vou estar entrando aqui e quando eu entrar eu volto. Beleza, manos, vamos lá, já tá iniciando new game e está carregando aqui, né, moleque? Deixa eu estar baixando o volume do jogo e vamos lá. Vamos. Olha, mano, que a gente tem aqui? Temos os botões, né, mano? Aqui no caso pular. Bater não temos ainda bater. Ué, então um é pra correr, né, mano? Ó, o B é pra correr, o X pula e o A. Ué, que o A faz? Ah, o A é... a gente interage aí com o A, ok? Então, bom, temos esse mini mapinha aqui, né, mano? Mas, pra quem tá ligado aí, né, mano? Olha aqui o personagem parecido aí com o Marcos, né, mano? Do Watch Dogs 2. E é isso, mas ali em cima, como a gente pode estar vendo, a gente tem ali um ícone de um drone. Então vamos estar apertando e voa lá, velho. Olha o drone, mano. Olha o drone. Oh, deixa eu ver se ele desce aqui. Ah, pensou que for, mano, será? Tipo, ó, parou, eu acho, ó, parou. E agora nem sobe mais, mano. Ih, já era, velho. Olha, ele não tá mais subindo, ó. Eu fui pro limbo, vamos tá voltando ali em cima. Aí, de noite, mais top ainda. Ué, como assim, velho? Não, agora não entendi, foi nada. De noite, adicionou uns bagulho nada a ver. Oxi, what the hell? Que isso significa, velho? Ué, mano, você viu? Tava tendo um notebook na frente do maluco, mano. What the hell? Mas bom, ó, tamo aqui, ó, dá pra controlar legalzinho até, ó. Tamo vendo aqui uma... aí, o tamanho do mapa do jogo é isso daqui, velho, ó, é bem pequenininho. Ó, tô subindo, vamos ver o máximo. Ó, tá subindo ainda. Vamos lá. Ó, a gente pode tá trocando a visão, legal, tipo, pra primeira pessoa, né, mano? Aí, agora vamos descer. Tá, mas deixa eu tá ali em cima apertando e voltar. Mas bom, ó,
A chuva aí, mano, ó que zica. Deixa eu tá apertando aqui, vou tá bugando aí. Eu buguei o negócio tudo agora, mano. Beleza, ó. Vamos tá deixando a primeira pessoa. Ué, a gente toma dano, vai segurando. Tá achando o quê? Que o drone não toma dano, não? Oxi! Tamo tomando dano ainda? Não, não. Ué! Ah, eu acho que é o Marcão, velho. Ele mesmo, ó. Vamos, doido, levanta, sai daí, velho. Agora. Ok. Vamos lá. Vamos tá vindo aqui embaixo. Olha que top, mano. Não, agora eu tô tentando chegar com ele aqui embaixo. Trovão. Trovão. Pulei. Vai, já quebrou a perna. Agora tá ali embaixo, né, ó. Isso, aqui mesmo. Só vamos, fião. Só vamos, ó. Calma. Só vamos. Não, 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 não. Ativei o drone, fi. E aí? Aí, ó. Fica um notebook, isso é pra ele tá controlando o drone, legal, mas cadê ele? Sumiu! Ah, mano, eu preciso. Ah, tá, beleza. Ó, a gente conseguiu bugar o jogo, ó. Coloquei o drone, ficou ali o. No caso, o notebook que tava aqui, não tá mais, não sei por quê, mano. Ah, não, tá ali embaixo, é ali, ó. Né? Fala, vamos ver. Sobe ali, ó. É aqui, ó. Então. Tão com o notebook ali, o Marcão morreu, né, mano? E tão controlando o drone. Quem tá controlando? Também não sei. Mas bom, o vídeo é esse. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa like no vídeo, se inscreve no canal. Caso você não é inscrito, ativa o sininho das notificações, né, mano? Pois como eu já falei, mano, é sério, é vídeo todo dia, mano. É todo dia, velho. Então é isso, então se inscreve aí pra você não tá perdendo nada. Então é isso, bom jogo pra você, fique com Deus, falou!